E aí, pessoal, o que vocês acharam da nossa receita da moqueca? Agora, para acompanhar essa moqueca, nós vamos fazer um excelente pirão. Esse acompanhamento maravilhoso. Vamos aos nossos ingredientes? Azeite de oliva. Cebola picadinha. Alho picadinho, mix de pimentão verde, amarelo e vermelho picadinho, tomate picadinho, cascas de camarão sal, a cabeça do peixe pintado utilizado para o caldo do pirão, água, e farinha de mandioca torrada. E aí, pessoal? Vamos começar a nossa receita do nosso pirão. Primeiramente, vamos ligar o fogo. Nosso fogo em fogo médio. Vamos acrescentar azeite de oliva extra virgem. Vamos acrescentar nosso alho. E vamos dourar esse alho. Essa nossa receita, pessoal, de pirão, ela vai ter duas fases. A primeira fase é essa de fazermos o nosso caldo de peixe. Pode observar que o alho já está dourando. Começou a dourar, nós já vamos colocar a nossa casca do camarão. Vamos mexer. O cheiro do alho com essa casca já é maravilhoso. Vamos deixar extraído da casca do camarão o máximo de sabor. Então, pessoal, após finalizarmos esse caldo, coarmos esse caldo, aí nós vamos fazer a nossa segunda parte, que é colocando cebola, pimentão, a nossa farinha e finalizando ele com tempero, no gosto, no sabor que acharmos melhor, com os temperos a gosto do que você tiver. Então agora, pessoal, nós vamos acrescentar a nossa cabeça do peixe.
Vamos misturar junto a casca. Vamos colocar também uma pitada de sal, como eu falei, é a gosto. Vamos misturar mais um pouco. Agora vamos acrescentar a água. E vamos deixar cozinhando aproximadamente uns 20 a 30 minutos. Aí nós vamos voltar para a nossa segunda fase. Então, pessoal, agora finalizando o nosso preparo do caldo de peixe, desligamos o nosso fogo, estampamos a nossa panela e vamos começar a coar esse caldo. Nós vamos pegando o caldo, colocando ele numa peneira junto ao refratário e coando para não ter casca, não ter nem nada de pele do peixe, no nosso caldo ele fique o mais puro possível. Finalizando esse preparo do caldo, nós vamos iniciar o nosso pirão. Então, pessoal, vamos na segunda fase, que é a preparação do nosso pirão. O caldo, ele ficou pronto, já está coado, então vamos ligar o fogo em fogo médio. Vamos acrescentar azeite de oliva extra virgem, acrescentando também a cebola. Essa cebola, ela vai dar uma dourada. Mexemos bem para ela dourar por igual. Ela vai dar uma refogada. O cheiro da cebola refogado já é maravilhoso. Podemos acrescentar agora o pimentão. Vamos mexer bem o pimentão junto à cebola. Não coloquei alho nessa mistura, porque eu já coloquei alho no caldo do peixe, senão vai ficar um sabor muito forte. Então vamos refogar bem essa cebola. Agora podemos abaixar o fogo. A panela já está quente. Agora, pessoal, podemos acrescentar o nosso caldo do peixe junto à panela. Misturando bem. Agora vamos deixar esse caldo ferventando por uns 5 minutos para acrescentarmos a nossa farinha e aos poucos indo acertando o sal, o nosso tempero do nosso pirão. Então vamos deixar agora por 5 minutos esse caldo ferventando.
Então, pessoal, finalizando a nossa receita do nosso pirão, passados os nossos 5 minutos de fervura, destampamos a panela, acrescentamos aos poucos farinha e vamos misturando com o fouet para que não deixe empelotar o nosso pirão. Ele já vai engrossando de imediato, por isso que temos que ficar muito atento ao tanto de farinha, a quantidade de farinha que acrescentamos, para não ficar nem tão mole e nem tão dura. Algumas pessoas preferem ele mais mole, outras preferem mais, com maior consistência. Eu já gosto ele meio termo, dessa forma que tá mostrando aqui. Eu gosto ele mais molinho, tipo um anguzinho. Então, a farinha já está bom. Agora vamos cozinhar um pouco esse pirão. Para que ele pegue uma liga, sempre misturando. Aí a farinha ela vai cozinhando . Imagina o sabor que deve estar, com o sabor do camarão, da cabeça do peixe, mais a cebola, o pimentão. Isso aqui deve estar maravilhoso. Já está no ponto bom. Já está saindo do fundo da panela. Já estamos finalizando o nosso pirão. Finalizado o nosso pirão, pessoal. Agora é servirmos com a nossa moqueca. Finalizado o nosso pirão, pessoal. Agora é montarmos os nossos pratos junto com o nosso pirão. E bom apetite! Então, pessoal, o que acharam da nossa receita? Espero que tenham gostado. Não esquecem de dar o seu like aí no nosso canal. Muito obrigado, até a próxima e continuem cozinhando com Moretti.